Parece, né? Estás-me a pôr o Samir na cabeça.
any points. A ver se aparece mais gente para jogarmos. E aí, ganhamos. A Queen ainda vem? Não. Pronto, agora volta o Cristiano. Volta o Pedro. Quem está aqui? Está aqui o Turlin, mas está mutado, mas ele já está na cima. Bora, sim, bora. Ya! Yeah. Eu espero que sim. O link? Ah, peraí, tens razão, checkbox.
de ver. Fizemos todos, não? Sim, mas o único que nós não fizemos foi o Weapon de Drone. Sim, posso mudar, tenho todos instalados, acho. Ou todos, não. Vou comprar. Vocês queriam qual? O Quick Splash? Não. Podemos jogar se quiser. Ok, estavas a dizer? Eu não gosto muito do Quick Splash, mas se vocês quiserem jogar, vão jogar à vontade. O meu problema é que se não houver gente, não dá para. Mas... Squid não vem? Dizem todos que sim, depois dizem todos que não. Já está a acontecer a mesma porcaria. A Squid não disse que sim. Disse naquela votação de ontem. Está bem, mas as pessoas têm... Life. Não, por acaso até não deu a votação. Ele tirou. Então... As pessoas têm a votação, é o Kidrus, eu, tu e a Pandatonic. Está aí 5, não está? E estava aí 7 há bocado. Não, it's 4. Eu não vou retirar a parte do que estavam 7 antes, isso aí.